Fala pessoal, vim falar um pouquinho sobre o PyTest Snapshot e como eu estou usando ele para fazer testes de back-end e de front-end, tá? Para quem não conhece PyTest, o Snapshot, ele é um plugin para o PyTest, né, que é a ferramenta para testes em Python. E ele é um plugin que traz uma funcionalidade extra, que é a funcionalidade de fazer testes de Snapshot, tá? Para que eles são úteis e como que eles funcionam, né? Eu tenho aqui uma aplicação Django normal, usando o PyTest como switch de teste, como runner de teste, e eu tenho esse teste aqui, tá? Test sample API view. É um teste simples que faz um get numa view de API, que responde uma simples mensagem, um JSON com uma simples mensagem. E a gente usa o snapshot dessa forma. A gente faz snapshot.assertMatch. E esse assertMatch aqui, ele compara o conteúdo da resposta, né? Na verdade, ele compara qualquer objeto complexo, tá? E ele compara com esse arquivo que está em disco, tá? Então, esse tipo de teste é bem interessante para quando você. Provavelmente, se você já testou bastante a aplicação Django, principalmente com API, você já deve ter caído naquele teste, naquele tipo de teste que é tipo. Ah, verifica se tem essa chave com esse valor na resposta da requisição. Verifica se tem esse outro, se tem esse outro, se tem esse outro, né? Em vez de você fazer manualmente uma chave por uma ou um valor por um. Ou ter que, na mão, colocar um objeto de resposta esperada, né? O Snapshot faz isso automaticamente para você. Mas o que eu acho interessante também nessa ferramenta é que a primeira vez que você roda, por exemplo, o teste, esse arquivo não vai existir, né? Só que toda vez que você quiser criar esse arquivo ou recriar esse arquivo, atualizar esse arquivo, você pode rodar PyTest com a flag --snapshot update. E aí ele cria, dentro de uma pasta dele de snapshots, ele cria o arquivo que você disse, né, o nome do arquivo que você disse, dentro de uma pasta com o nome do arquivo de teste e o nome do teste que você executou. Então, no caso, ele colocou em test sample, porque o nome desse arquivo que eu estou editando é test sample. Depois teste sample API view, depois sample API view.json. E esse arquivo, vocês estão vendo que é um arquivo simples, é um arquivo JSON simples com, né, uma chave só com uma mensagem. Essa mensagem está vindo do back-end, né? Porque é só uma view de teste. Mas imagine que essa view tivesse, sei lá, 20 chaves ou objetos, vários objetos dentro. Enfim, seria meio chato de testar esse tipo de coisa. E esse teste também serve bastante para você detectar quando alguma mudança foi inesperada, né? Digamos que você mexa em algum código que consequentemente mudou a formatação da view ou adicionou algum validador que agora não está deixando essa view retornar. Qualquer coisa que mude o retorno dessa view, nesse caso de teste, esse teste vai quebrar. Então, eu pessoalmente tenho achado bem útil usar esse tipo de ferramenta para testar retorno de APIs no back-end. Tá, mas como que isso ajuda a gente a testar o front-end também? Eu uso para teste de front-end, eu uso o Cypress. Não vou falar muito sobre o Cypress, mas eu vou rodar ele aqui e deixar esse teste aberto aqui para a gente ver ponto a ponto, tá? O Cypress é uma ferramenta que eles chamam de ferramenta de teste de integração, tá? O que que ele faz? Ele levanta um navegador, mesmo de verdade, ele simula como se um usuário estivesse fazendo coisas no seu site e você pode fazer asserção sobre os comportamentos, né? Então, por exemplo, eu vou rodar os testes aqui. Ele abriu um navegador aqui, né? No caso, ele abriu o Chrome, se não me engano. E ele rodou esses quatro testes aqui. Duas suítes de teste com quatro testes.
E esses testes são esses testes que estão aqui. Tem dois testes aqui nesse arquivo, né? Tem o teste de renderiza a página corretamente, que é um teste bem básico para ver só se a página continua renderizando do jeito que tem que renderizar. E um outro teste também bem simples. Todos esses testes são de exemplo, tá? E um teste de tipo, se eu clico num link, ele me redireciona para a página correta, tá? E o teste aqui, né, essa maneira de testar front-end eu acho bem mais interessante do que você fazer teste unitário em componente React, por exemplo. Porque aqui, se eu quiser migrar de React de classe para React Hooks, o teste vai continuar sendo útil. Se eu migrar de React para Svelte, o teste vai continuar sendo útil, né? Porque eu estou vendo o comportamento e não exatamente como a coisa funciona internamente. Mas o que eu acho de mais interessante no Cypress, nesse caso, é que o Cypress ele fica no meio do caminho entre o seu back-end e o seu front-end, tá? Porque como eu estou executando a aplicação de verdade, por exemplo, aquela minha página de welcome page, ela faz uma requisição para aquela view que eu estava testando lá no PyTest. Então, tipo, na hora que você abre ela no Cypress para executar o teste, ele vai bater no back-end, né? Ele vai fazer a requisição de verdade, vai pegar dado de verdade. Isso é um pouco ruim, porque primeiro, todo mundo que estiver rodando o teste vai ter que estar com o mesmo banco de dados, né? Porque geralmente as mensagens de API dependem do banco de dados. E segundo, isso dificulta um pouco você rodar isso em integração contínua, né? Num GitHub Actions ou num CircleCI ou num Travis CI da vida. Então, o que que o Cypress faz? Ele se coloca no meio do caminho entre o front e o back-end e ele permite que você intercepte requisições que o front-end está fazendo para o back-end. Intercepte elas e retorne uma coisa, um dado falso, digamos assim, um dado fictício. Tá? Eles chamam isso de fixtures. Você cria arquivos JSON que são JSONs que fingem esse dado de retorno da API. E o Cypress, através desse intercept aqui, permite que você intercepte essas requisições. Então, no caso aqui, desses testes da welcome page, eu estou interceptando o método get dessa URL, que é aquela URL daquela view que eu estava testando, e está retornando essa fixture. Tá? Você tem que apelidar ela de alguma coisa e a parte da acerção mesmo está aqui, nesse sigh wait. Esse sigh wait aqui garante duas coisas. Ele garante que a requisição que o front-end efetivamente bateu nessa API durante esse teste, e também garante que essas acerções aqui vão ser feitas depois dessa requisição ter sido completada, tá? Então, aí você pensa, pô, o Cypress pode interceptar as requisições front-end e devolver um JSON falso, e o back-end agora está gerando arquivos com o retorno da resposta em JSON. Uma coisa casa com a outra, né? Que eu fiz? Eu peguei aqui o cypress.json, que é o arquivo de configuração do Cypress, e eu disse que a pasta de fixtures, né, a pasta desses JSONs fictícios, é a minha pasta de snapshot dos testes. Ou seja, isso significa que toda vez que eu rodo um teste de back-end, fazendo aquelas acerções sobre um dado real, eu gero esse JSON, que serve não só para eu fazer as acerções no teste de back-end, mas também servem para estarem disponíveis como fixtures para o Cypress. E aí no Cypress, no meu teste aqui, eu estou usando, ó, snapshots, test sample, sample API view, sample API view.json. Então, isso significa que o código do front-end, do teste do front-end, vai estar usando dados reais daquela API, dados que aquela API, no formato que aquela API espera, né? No formato que aquela API retorna. Por quê? Porque são resultados de testes automatizados que executam código real, né? Então isso serve tanto para mudei a API, gerei uma fixture nova, né? Gerei
Tive que atualizar o snapshot porque, né, toda vez que você mudou a API, o teste de snapshot falha, porque não é mais igual ao arquivo JSON, né, que está em disco. Você atualiza o snapshot e, ao você atualizar o snapshot, automaticamente o Cypress, na próxima vez que ele rodar, né, na próxima vez que você rodar a switch de teste do Cypress, ele vai usar aquele JSON atualizado. Ou seja, você, através de uma mudança de back-end, você pode, sem trabalho nenhum, detectar problemas que essa mudança de API pode refletir no front-end, né? Digamos que agora a view não retorne mais a mensagem na chave message, que retorne essa mensagem na chave, sei lá, success message. O front-end vai quebrar, né? Então, serve não só desse caminho, né, do back-end mudando para você conseguir testar o front-end, como do caminho inverso. Se você ainda não souber muito bem como que você quer formatar isso no back-end, mas você já tem uma ideia de qual dado você quer esperar, né? Você pode vir nesse snapshot, manualmente alterar para ele ficar no estado que você quer que a sua view retorne. Daí, na hora que você for rodar os testes do back-end, o teste vai quebrar porque o snapshot vai estar diferente do que a view está retornando. E você pode fazer os ajustes na view até que ela se conforme àquele modelo que você espera no front-end. Então, funciona tanto do back-end indo testar o front, quanto do front indo testar o back-end. Eu estou achando esse fluxo bem interessante. Não foi difícil de configurar, como eu disse, foi só eu adicionar instalar o PyTest Snapshot e usar ele no teste, gerando esses snapshots e apontar o Cypress para a pasta de snapshots e usar essas snapshots no como APIs fictícias dentro do teste do Cypress, tá? Espero que tenha sido útil para vocês. Se tiverem alguma dúvida, comentário, sugestão, por favor, só falar comigo, e vejo vocês na próxima. Até mais.